Bom dia, gente, com essa crepioca deliciosa e esse leitinho, leite com café, né, gente, que eu tô tomando mais leite que... Olha só que delícia, cafezinho da manhã, já começou no vídeo, mostrando pra vocês meu café da manhã, daqui a pouco eu apareço aqui que eu tô bem feia, viu? Vou comer, vou editar um videozinho aqui pra vocês e já já eu volto com vocês. Olha que delícia, gente, ficou muito boa. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Apareci aqui, comecei compartilhando meu café da manhã com vocês. Agora, gente, eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da organização que eu vou fazer aqui em casa. A minha casa está precisando de dar uma varridinha, passar um pano, nem que eu faça isso bem lentamente, mas eu preciso fazer isso, então eu vou fazer, porque, gente, tá ficando muito sujo, bagunçado. E não dá pra estar o tempo todo a gente incomodando, pedindo para as pessoas virem fazer. Como eu já tô bem melhor, dá pra me passar devagarzinho. Então não me arrasem nos comentários, porque eu não vou deixar minha casa virar um chiqueiro, tá? Vou fazer bem devagarzinho, mas vou fazer sim. E vou compartilhar com vocês aqui. Hoje é quinta-feira e é isso, gente. Bora lá pra mais um vídeo. Já deixa um like que ajuda muito, muito, muito. Não esquece. Se inscreve aqui no canal, vem fazer parte da nossa família. Ativa o sininho das notificações e me acompanha no meu Instagram. E é isso. Bora pro vídeo. Já vou começar mostrando vocês como é que tá. O chão não parece que tá sujo, gente. Com exceção daquele papelzinho aquele ali. Não parece, mas está assim. Tá cheio de areia que quando eu tô andando chega a tá dando agonia. O sofá tá meio bagunçado, precisando de dar uma forradinha. Não vou tirar esse lençol do sofá pra lavar hoje, porque tá sem água. Eu falei pra vocês no vídeo ontem, né? Que no vídeo anterior, que tinha chegado água, deu problema de novo na bomba e faltou água. Inclusive, eu botei roupa pra lavar agora de manhã na máquina e tá lá, a máquina cheia, sem conseguir continuar de lavar porque faltou água. Aí vou esperar, ver se chega pra botar mais tarde pra lavar.
Mas eu tenho um pouquinho de água ali, aí dá pra mim dar uma passadinha de pano aqui, porque eu não vou lavar a casa. Vou só molhar um paninho mesmo com um pouquinho de água sanitária e vou passar, gente, porque já tá demais já. Eu não vou chamar a irmã da igreja pra vir aqui, não vou chamar minha irmã, que minha irmã não mora perto de mim. E minha irmã também tá no interior cuidando do meu irmão, ela não tá aqui. E as minhas duas sobrinhas também tá no interior, né? As únicas pessoas da minha família tá no interior. A minha outra sobrinha trabalha, a outra mora longe, então eu não vou chamar as irmãs pra tá incomodando não, gente. Dá pra mim me virar e fazer devagarzinho, né? Aí eu quero varrer, passar paninho. As cortinas tá assim, eu vou até dobrar. Aí aqui, ó, tá cheio de areia. Vê quando eu ando, vocês estão vendo, ó. Chega tá agoniante. Aí a cozinha também tá no mesmo esquema, precisando dar uma varridinha e passar um pano. Ontem eu lavei louça, mas já tem essa loucinha aqui que foi a única que faltou pra me lavar. Agora a louça eu não vou lavar, vou só esperar chegar a água. Aqui o quarto eu vou forrar a cama e varrer o chão. E passar um paninho também, bem de leve. Tá? Compreendam aí, não me arrasem nos comentários, porque eu preciso, né, gente? Vou deixar a casa virar um chiqueiro, pelo amor de Deus. Eu, graças a Deus, já tô bem melhor, não tô tendo mais sangramento nem nada. Fiz algumas atualizações para vocês no outro vídeo sobre isso. Quem não assistiu o outro vídeo, corre aí no canal para assistir. Inclusive, é o vídeo que eu vou postar mais tarde, daqui a pouco, para vocês. Esse aqui eu tô gravando na quinta-feira, vocês vão estar vendo na sexta, tá? Vocês vão estar vendo em tempo real. Tô gravando num dia e postando no outro. Então é isso, gente. Eu vou começar primeiro com o quarto. E meu celular tá meio descarregado, que eu tava editando o vídeo, fazendo capa. Mas vai dar pra eu compartilhar um pouquinho. Vou começar batendo aqui, forrando. Depois é que eu vou varrer o chão. Então, bora. Até a minha cabeceira ali tá precisando limpar, tá vendo já? Acho que vou passar um paninho com álcool nela, pra ver se sai pelo menos aquela sujeirinha ali, pra não ter que tá lavando e fazendo esforço. Agora eu vou bater aqui o sofá, gente, e varrer aqui o piso aqui, tá?
Gente, já passei, já varri, passei pano não, já varri a casa toda. Aí já dei uma batidinha aqui no sofá. Varri aqui, agora eu vou passar pano. Nesse meio tempo meu celular descarregou. Aí eu peguei, sentei aqui, almocei. Dei uma descansadinha de mais ou menos 40 minutos. E agora eu vou continuar. Como eu falei, vocês estão fazendo as coisas de parcela, então vou fazendo aos pouquinhos. Até almocei, até caiu um pedacinho de carne com molho aqui. Agora eu vou passar pano. Já limpei também o rack. Passei álcool. Todo o rack. Já tá limpinho. Tá com a TV ligada aqui. E agora vamos lá passar pano, né? Vou forrar o sofá. Primeiro eu vou passar pano, depois eu forro o sofá. Gente, terminei aqui de passar pano. Passei pano em tudo. Abri ali pra... Porque essa porta aqui, ela fica voltando. A gente abre pra ela ajudar a secar, mas ela não... Ela fica voltando. Tem que estar alguma coisa aqui. Deixa eu colocar essa água sanitária. Ó. Essa extensão é porque a máquina tá lá atrás ligada. A água voltou, aí eu coloquei a roupa pra lavar. Passei pano em tudo, ó. Já tá tudo molhado. Mas vai secar aos pouquinhos. Passei no quarto. Vocês viram. Ó, passei lá. Na sala. Pronto, tá tudo ok. Aí, aqui na cozinha. Passei bem de leve, gente. Nem fiquei me abaixando, nem passando por baixo. Pra não, por baixo do móvel, de uma coisa e outra. Pra não ficar fazendo muito esforço. Aí agora eu vou lavar esse pratinho aqui. E esse aqui que voltou a água. E vou limpar isso aqui, ó. Como tá sujo. O fogão dá uma lampadinha. Eu vou fazer isso agora. Thank you.
Gente, eu vou dar uma limpadinha aqui no fogão. Eu dei uma limpada nele ontem, para poder fazer a janta à noite e lavei essas grades dele aqui. Aí eu não vou lavar de novo. Agora essas bocas dele aqui, ó, eu não limpei. Aí eu vou dar uma lavadinha agora nelas também. E vou dar uma lavadinha no fogão, porque tá precisando. Esses dias eu, sem poder estar fazendo esforço, gente, meu fogão ficou um estado de calamidade. Tá todo feio, assim, né? Sujo. Precisando dar aquela mega faxina. Mas mesmo assim, eu não posso dar aquela mega faxina nele, né? Vou fazer aqui de levezinho. Vou fazendo o que dá, o que eu consigo. Tá 100% boa para poder fazer a limpeza da casa, né? Por enquanto, eu tô fazendo assim, mais por cima mesmo. Tô esfregando esse fogão aqui, mas não, ó, vocês percebem, ó. A força, não tô botando muita força. A mesma coisa nas bocas do fogão. E só tô fazendo porque já tá demais mesmo. Já não tá podendo esperar. Eu disse vocês, não quero tá incomodando as irmãs da igreja, né, gente? Chamando as irmãs pra tá vindo aqui em casa pra tá limpando minhas coisas, limpando o fogão, limpando casa. As irmãs já vieram umas duas vezes aqui em casa, já fizeram. Minha sogra veio, minha irmã veio. Agora eu tenho que me virar, né? E fazendo devagarzinho incomodar. Então procurei entender, tá? Antes de comentar aí embaixo quando posso fazer esforço, porque isso eu já sei. Eu mais que vocês sei disso, gente. Mas isso aqui se chama necessidade, né? Não vou deixar a casa ficar podre, suja, sem eu conseguir fazer nada, né? Então vou pelo menos esfregar assim por cima, tirar pelo menos grosso, até melhorar. Porque nem isso aqui eu tava fazendo, gente. Nem isso aqui eu tava fazendo. Eu pegava só essa buchinha, passava assim por cima, lavava ali na água corrente, pronto. Por isso que as bocas do fogão tava tudo suja. Aí agora, ó, já, ó, tá vendo? Mas não tava assim, tava extremamente preta. Vocês viram aí quando eu mostrei antes. Porque eu não tava fazendo mesmo, não tava fazendo de jeito nenhum. Mas agora, né, como eu já fiz mais de um mês de repouso, só vou aguardar o meu dedo pré-natal pra eu ir pra fazer. E eu creio que quando eu chegar lá, em nome de Jesus, esse descolamento já não vai existir mais. Porque graças a Deus eu não tive mais nenhum sangramento nem nada disso, né? Então eu vou estar bem, em nome de Jesus. Tá pelo menos uma limpadinha assim por cima, ó. Já tira pelo menos grosso os cantos na sujeira. Aí passa o paninho, dá pra ir ficando. Esse fogão tá meio falso, ó. Porque ele tá sem pé atrás, ó, tá vendo? Ó. Lá na outra casa a gente botava um tijolo ali atrás. Aí aqui não tem, vai ficar assim. Ó, na outra casa não, é lá na minha casa. Isso aqui que é a outra casa. Enfim, dá pelo menos pra dar uma limpadinha assim por cima. Eu já tava de agonia, né, gente? Vocês não sabem como é ruim a gente ver nossa casa. O lugar que a gente mora, o lugar que a gente tá, né? Sujo, precisando de limpeza e você não poder fazer. Eu, por mais simples que eu seja, vocês sabem, vocês vendo meus vídeos, eu sou muito limpa. Gosto das minhas coisas limpinhas. Por mais simples que eu seja, né? Porque a gente é simples, é pobre, é humilde, que a gente vai ser nojento, né? Então, pronto. Aí eu vou. Ó, pelo menos isso aqui, ó. Pelo menos já dá uma melhorada. Aí eu venho agora com o paninho úmido, passo, depois eu passo um paninho guardanapo seco, ele fica mais limpinho. Vai dar uma aliviada já dá pra mim ficar uma semana ou uns 3 dias. Aí depois dou uma limpadinha de novo. E assim vai, né, gente? Até eu ver como é que tô, né? Mas eu creio que eu tô bem, viu? Eu tô muito melhor mesmo. Não tô sentindo nada, não. Agora por fora, né? Por dentro a gente não sabe. Então por isso que continuo seguindo repouso, continuo tomando remédio. Né? Isso aqui eu tô fazendo por uma necessidade mesmo. Se minha irmã estivesse aqui, eu ia pedir pra ela vir fazer pra mim. Fazer uma limpeza aqui em casa, lavar o banheiro, passar pano. Fazer isso aqui que eu tô fazendo mais bem feito, né? Porque eu tô fazendo superficial, né? Mas enfim. Ó. Agora vocês acompanham aí, tá? Gente, já tô aqui no banheiro. Vou aproveitar, vou dar uma lavadinha aqui no banheiro. Vou esfregar o chão, só o chão e a bacia mesmo.
tá? Só pra ficar um pouquinho, aproveitar a água, vai que falta de novo. Enfim, eu vou dar uma limpadinha aqui, eu tô aqui com sabão em pó, vou dar um pouquinho de vaso. Gente, a casa já tá toda limpa, daqui a pouco eu mostro, passo mostrando tudo vocês. Aí agora passou um tempinho depois que eu terminei de limpar ali o fogão e tudo mais que eu mostrei vocês, a roupa já centrifugou. Agora eu vou lá atrás estender, já tá de noite, já é 5 e pouco, é, acho que quase 5 e meia, já tá escuro. Aí eu já abri aqui a porta, ó, vou lá pra trás pra estender as roupas, simbora. Ele manda. Gente, terminei aqui de estender as roupas, coloquei aqui, coloquei desse lado aqui, isso aqui é minha, esse varal eu fiz pra mim, ó, pra colocar. Agora eu vou fechar aqui a máquina, pera aí, gente, vou fechar a máquina aqui, eu tô cobrindo ela com esse plástico aqui, ó, assim, vou botar um prendedor ali, pra não ficar batendo a água da chuva que tava batendo. Eu vou tirar aqui a extensão, essa extensão eu tiro e levo lá pra dentro. E deixar a máquina aqui cobertinha assim, ó. Ó. Pronto, por enquanto eu deixo ela com esse plástico aí em cima, mas eu vou arrumar um plástico maior pra cobrir ela. Aí já estendi aqui as roupas, só que são minhas. Até aqui, daqui pra lá, porque às vezes as outras pessoas estendem roupa aqui. Quando tá sem roupa minha ou roupa da menina daqui, né? Aí compartilha aqui também o varal. Mas hoje tá minha, aí eu... Do vizinho só tem esse aqui mesmo. O restante é minha. Só aqui que eu lavei meu lençol. Às vezes o pessoal compartilha aqui varal. Aí quando tem estendido, né, e coloca. Mas essa área aqui é minha, da minha casa. Eu já fiz já esse varal aqui pra mim. E já fiz aquele ali, ó.
Porque quando eu vim só tinha esse. Só tinha esse e esse aqui. Aí eu já fiz mais dois, que era pouco. Pronto, gente, a área de serviço aqui ele traz é assim. Eu mal fico aqui, só saio aqui mesmo pra estender minha roupa e pronto. Eu não fico aqui não, quem fica mais aqui é o juizinho. Eu não gosto muito de ficar aqui não. Aí, enfim, ó. Agora já tirei a extensão, eu coloco aquela extensão ali, penduro ela por aqui, passo ali por cima e boto pra lá, ó, quando eu vou lavar a roupa. Pra colocar a máquina. Esse aqui é pano de chão que eu lavei. Eu vou deixar penduradinho aí. Agora eu vou mostrar pra vocês como tá a casa. Vamos lá, gente. Tô pela casa limpa agora. Tudo limpinho, já que tá noite. Ó o ventinho entrando aí pelas janelas. Inclusive, vou fechar essas janelas quando deixar aberto entrar muita muriçoca. Ó, sofá ok, piso limpinho, cheiroso. Chega a dar uma sensação de paz. Rack limpinho, que eu higienizei, só não mostrei pra vocês. Mas eu limpei ele, limpei até essas folhinhas aí da minha planta. E passei álcool em tudinho. Aqui as coisinhas do bebê que tá aqui guardado. Isso aqui foi do chá revelação que vai pra casa da minha amiga esse final de semana ou outro. Meu esposo vai levar pra devolver ela. Já foi as outros negócios de ferro, né? O suportezinho. Mas ficou faltando a estampinha. Ela veio também aqui em casa, mas não deu pra levar. Aí, por esses dias a gente leva. É, limpei aqui também o corredor. Ó, o corredor limpinho. Ó, gente. Pra quem é novo aqui e não viu o tour por essa casa, vocês vão ver agora. Que tem um tour por ela quando eu mudei aqui no canal, tá? Aí, quarto. Ó. Ficou assim. Vocês sabem que eu não tenho guarda-roupa, então aquele saco, aquelas coisas ali, coisa de guarda-roupa, fica tudo ali naquele canto. Minha cabeceira ainda não coloquei na parede, gente. Não parafusei e nem vou parafusar agora, porque futuramente depois a gente muda aqui o jeito da cama e, eu não quero ela assim. Aí, por hora, eu coloquei ela atrás do colchão ali, ó, embaixo, e coloquei o colchão por cima, assim, desse jeito que vocês estão vendo aí, tá? Aí, ficou bom. Aí, eu deixei assim por enquanto. Piso limpinho, ali tá meu espelho. Esse quarto tem essa porta assim. Aí, vindo pra cá, já é cozinha, ó. Daqui para lá. Minha toalha de banho tá ali. Aí, aqui, ó, gente, esse lado. Ali minhas coisas de cozinha, embaixo da pia. Pia limpinha, higienizada, louça lavada, vocês viram. Pia sequinha, agora essa loucinha eu só guardo mais tarde ou amanhã de manhã. Porque ela aí, ela seca e fica aí de boa, não vou guardar ela agora não. Fogão, gente, graças a Deus, limpinho. Tava pedindo socorro esse fogão, coitado, ó. Agora já tá melhor, né? Graças a Deus. Bem melhor o fogão, ó, gente. Vocês me deram a dica de tirar o fogão do lado da geladeira, que não pode ficar. Pegar ele, encaixar naquele espaço ali. E pegar o botijão de gás e colocar aqui, nesse espaço. Só que, gente, ali embaixo não pode furar. E a mangueira do fogão, ela não passa aqui pela frente fazendo essa curva. Não, não dá. É curta. E não pode furar ali pra botar o fogão, o botijão de gás aqui. A gente pensou nisso, mas não pode. Então, por isso que, por enquanto, tá assim, né? Tá o fogão, o botijão de gás ali, o fogão aqui. E a geladeira, deixa eu ver mais pra cá. E a geladeira do lado dele. Mas, quando eu vou cozinhar, gente, eu tenho bastante cuidado. Coloco fogo baixo, tudo mais. Fazer o quê, né, gente? Não tem outro jeito. Aqui é pequena essa cozinha, não é que nem a minha, né? É uma cozinha imensa, né? Aqui não é assim, ó. Cozinha pequena, como vocês podem ver, ó. Tá vendo? É só isso de cozinha. Então, não tem muito o que fazer. Aí, vindo para cá, banheiro. Eu lavei, vocês viram. Meu chinelo aqui, vocês ignoram que eu vou tomar banho. Agora, eu vou lavar ele, que ele tá de areia embaixo. Eu fui lá atrás, ficou com areia embaixo. Aí, pra não sair pisando na casa toda, suja tudo, eu deixei ele aqui todo descalço. Aí, já vou tomar banho daqui a pouco, vai pra igreja. Eu já tomo banho com ele e já lavo logo. Aí, lavei todo o banheiro. Fica assim, a gente. Não tem muita coisa aqui, não, viu? Simplesinho. Mega simples, ó. É pequenininho. Mas dá pra gente se virar. E é bem aconchegantezinho. Apesar de ser bem pequeno. Tem cerâmica até em cima, só que eu não limpei, né? Vocês viram que eu fiz só uma limpeza no piso. Somente. E no vaso sanitário. Coloquei esse tapetinho aqui, inaugurando. Primeira vez usando. Pronto, aí aqui já é lá pra trás que vocês já viram que tá minhas roupas lá e já acabei de mostrar a vocês.
Então é isso, minha gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse videozinho de faxina. Faz um tempão que eu não trago uma faxina aqui no canal, porque não tava podendo fazer. E nem foi essas mega faxinas, foi mais uma limpeza e uma organização. Mas tá valendo, até eu ficar 100% boa, tá ótimo assim. A casa pelo menos trouxe aquele cheirinho de limpeza, aquele aconchego que tava sentindo falta, né? E aí resolvi compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa like, por favor, nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal. Me acompanha no meu Instagram, que lá eu tô postando tudo em tempo real. E quem quiser participar da nossa rifa, tá bom? Nosso chá rifa para o nosso bebê Leonardo. O meu contato tá aqui na descrição do vídeo. Chama lá e vem participar junto com a gente, que você vai ajudar muito, tá bom? Um beijo. Tchau, até o próximo vídeo.